sou Sakura Haruno, pupila de um Dusanin. A senhora Tsunade, não me subestime! Vitorioso! Você! Grave o tamanho disso! Vital! Eu não tenho mais medo. Eu mesma vou mandar a Akatsuki pelos ares! Isso! O Vitorioso foi desse... O ensinamento do meu mestre e seus pensamentos estão todos aqui, dentro de mim. O Vitorioso foi... Eu tenho treinado muito, sabia? Eu fiquei mais forte também. O Vitorioso! Não é mais como era antes. Eu vou te superar, espere e verá. O Vitorioso foi... Vem aqui! Tô bem aqui. Grave o tamanho disso! Que tal? Sasuke. Ele não é mais o Sasuke que eu conheci, ele é... Isso! O Vitorioso foi... Grave o tamanho disso! Que tal? Finalmente, tenho força pra ficar ao lado do Sasuke. Que bom. Isso! O Vitorioso decidido. Somos duas mulheres aqui, então sem gracinha! O Vitorioso foi...